Fala, turminha, beleza? Tudo jóia? Bom, tô com essa caixinha JBL aqui, ó, Link 10, turma. Liga. Eu, pra mim, não sai som. O cliente disse que não conecta nada, mas eu já tentei conectar Bluetooth nela, alguma coisa aqui, mas ela não responde nada. No celular também não aparece. Acho que se clicasse aqui, ela tinha que falar, né? Opção, mudou a opção, mas ela fica assim. Mas eu ponho para carregar, ela carrega normal. Tudo, só que não conecta no celular e fica muda, turma. Não sai som. Então, tá desmontando ela hoje, viu? O que que é, né? Eu tô cismado que deve ter parafuso aqui de baixo. Tem. Vamos tirar essa borracha aqui, tem um parafuso. Os parafusos aqui da bateria. Eu falei, ah, porque eu pensei, ah, talvez um reset funciona, mas não, porque eu acho que o cliente deixou descarregar de tudo. Deixa eu pegar uma chavinha e abrir aqui, eu acho que aqui tá a bateria. Cara, não é doido, mas aqui é a plaquinha de carga. Então, para trocar o conector de carga dessa caixinha é fácil. Se o defeito fosse esse, tava bom demais. Então, deixa eu tirar os outros parafusos aqui. É, aqui já saiu aqui nos cabos flat, mas tudo no conector de carga também. Tem uns alto-falantes ali, ó, mas a bateria não tá aqui para nós desconectar. Então não vou desconectar esse cabo flat agora, porque seguindo a regrinha aí, ó, primeiramente a gente tem que desconectar bateria. Tudo que vai mexer primeiro é bateria. Então vamos tentar achar essa bateria aqui e desconectar ela primeiro. Pra saber o que que tá acontecendo com essa caixa que não responde nada. É, mesmo que eu soltei os parafusos aqui, essa tampinha não quer vir, turma. Eu tentei alavancar aqui um pouquinho, mas eu vi que tá muito presa. Então resolvi pegar aqui e tirar essa roupinha dela aqui primeiro, pra ver se é igual as outras JBL, hein? Aqui é de encaixe. Essas caixinhas aqui é muito difícil desmontar essa. Nossa senhora. Bem resistente essa capa. Então pode puxar com força. Aqui não tá querendo sair isso aqui. Eu fiquei com medo de puxar. Dissipadorzão aqui. Eu não tô vendo parafuso aqui. Deve estar colado isso aqui. Não tem base, não. Vou ver o que foi aqui. Já falo para vocês que parafuso não tem mais. Agora eu volto. De pressão, turma. Tem que sair essa tampa aqui primeiro. Pressionar aqui que ela solta. E tem um parafusinho escondido aqui. Ih, fabricante. Aí puseram um parafusinho escondido aqui, ó. Aí não sai mesmo, não. Tá bom. Pronto, ela saiu. Tô querendo desconectar a bateria primeiro, mas isso aqui. Ah, tá aqui. Ela ia falando mal já, mas isso aqui eu não tô vendo. Se for usar a coisa metálica, aqui tem dois pretos e dois vermelhos, né? Não pode fechar curto aqui, mas se for encostar nos dois. Eu vou evitar, vou evitar. Mas se for encostar nos dois ali. Se encostar nos dois pretos não tem perigo, mas vamos evitar. É, eu vou ter que dar a aposta. Esse trem aqui é tudo difícil. Ó, alavancar na lateral, embaixo do pino. Quebrou ali, né? Tá ressecado. Beleza, conectou a bateria. Agora já posso desconectar esses outros cabos aqui. Mas só para desmontar isso aqui, eu vou te falar. Mas que é só puxar. Só puxar. Nada de ficar gangorrando esses cabinhos aqui, ó. Puxa reto e volta reto. Também fica esperto com isso aqui, ó. Tá vendo que ali o risco ali não tá batendo, tá? Porque entortou. Se montar torto, depois não funciona. Vê se não amassou trilha aí, ó. Tá tudo alinhadinho. Então volta. Se veio reto, devolve reto. Vê se os dedos não tá suado.
Pra não ficar pegando o cabinho com o dedo suado. Lá, tem que ficar alinhadinho assim. Pra evitar dar oxidação futuramente. Eu gosto de passar um óleozinho no dedo, um WD-40, alguma coisa. Vou deixar assim, turma, porque essas caixinhas são muito enjoadas, né? Vou deixar sem a bateria um pouquinho. Depois eu vou conectar a bateria, conectar esse cabinho e vou tentar ligar. Talvez um reset aqui, eu não sei. O que que aconteceu com essa caixa? Eu desmontei aqui a plaquinha, turma, e não tô conseguindo achar nada errado aqui. Fiz uns testes aqui na escala aqui de diodo. Ó, positivo no negativo aqui. Todas as bobinas tá dando valor de 500, então tá curto, não tem. As bobinas de saída de áudio. Aqui tem outra bobininha aqui, ó, deve ser dos 5 volts, dos 3 volts. E não tô achando nada. Também medi aqui na escala de curto, turma. Vê se esses capacitorzinhos aqui, os caguetinhos, vê se eles bipam dos dois lados. Aqui tá tudo ligado em série com as bobinas, então eles não vai bipar lado nenhum. Ó, mas vindo nesses outros aqui que tá nas linhas de alimentação, todos bipam só um lado, ó. Isso aqui é uns testes rápidos só, turma. Então não tô achando defeito assim fácil. Ó. Certo. Só que então, eu vi que o módulo Wi-Fi, acho que deve ser o módulo Wi-Fi, né, turma? Que tá bem aqui, ó. Ele é conectado. Tem muitas televisão daquelas LG que paga de funcionar Wi-Fi, Bluetooth. Mal contato aqui, sujeira. Então eu tô aqui, tirei essa colinha desse lado aqui, vamos ver se eu acho algum parafuso, mas parece que é só encaixado aqui. Só que tem que tirar essas colas dos quatro cantos, né? Então eu vou mexer com isso aqui. Eu vou tirar essas colinhas daqui, vou tirar essa plaquinha, limpar ali e conectar de novo. Vai que, né? Que curto não tem. Uma caixa cara dessa, eu acho que defeitinho à toa não costuma dar, não. Defeitinho assim à toa, que eu falo assim, defeito de componente queimado, né? Que defeitinho à toa, se for, deu. Mas eu falo de componente queimado, eu acho que não, que ela é bem projetada. Vou fazer uma limpeza aqui e volto. Cheguei aqui, turma, só que esses plásticos tá muito ressecados, os plastiquinhos. Eu acabei quebrando aqui a beiradinha para complicar o resto, né? Quebrei ali, mas já encaixei no lugar e eu vou agora pregar alguma. Pôr uma cola aqui, pregar algum plástico aqui. Plástico não, né, turma? Alguma coisa firme ali, um pedaço de cartão, alguma coisa para não deixar dobrar isso aqui, que eu acabei quebrando a beiradinha. Aqui só tem essas duas travinhas mesmo e se encaixa lá dentro. Pelo jeito, ó, ali tá meio estranho mesmo, ó, parecendo que tá. Tipo quando dá naqueles pente de memória de computador. O computador para de dar vídeo. A gente vem, limpa o pente de memória com isso aqui, com borracha, ele volta a dar vídeo. Eu tô achando que vai funcionar por causa disso, né, turma? Vamos ver. Vou fazer uns testes de curto aqui também, ver se eu acho alguma coisa. Ah, pus um pouco aí de Tech Bond lá, turma. Tá ali, eu cortei um pedaço de cartão de crédito, vou colar lá em cima pra firmar aquilo lá. É, antes de limpar, turma, mostrar pra vocês aí as manchas amarelas que dá, ó. Tinha uma espécie de oxidação que dá nos pinos. Pode ser que isso que esteja isolando, né? Torcer pra ser. Agora eu não tô conseguindo achar aqui o rumo mais. Isso aí dá muito memória RAM de notebook, computador, esses inabre aí. Agora eu vou limpar. Já limpei, turma. Depois de limpo fica assim, ó. Já tiro, saiu que as manchas. Então vamos montar e torcer pra ser isso, né? Lá, já mudou até a corzinha. Passa uma borrachinha aí, ó, de escola mesmo. Meia força, não precisa pôr muita força. E uma escovinha de dente seca mesmo para tirar os resíduos da borracha e pronto. Vamos montar. Achei a plaquinha aí, turma. Ficou até bonitinho aqui o reparo, né? Que eu, da caca que eu fiz, mas é marca registrada, né? Eu vou saber que essa plaquinha foi o que mexi. Olha só montar aqui. Isso é difícil demais. Tá? Vamos montar. Consegui passar os cabos tudo lá para dentro, turma. Junta eles assim. Tem que ser essa fita aqui que ela não gruda muito, né? Porque essa aqui é mais fácil de soltar. Porque aí a gente consegue passar o cabeamento até pro outro lado lá dos alto-falantes. Mais fácil.
Não consegui achar o que que é, só fica aqui piscando. Quando eu aperto algum botãozinho, ela dá de acender aqui os, olha lá, os LEDzinho da bateria acende, mas não sai som, não conecta, não acha ela, não tem o celular, não acha ela e no Wi-Fi aqui, no Bluetooth, eu clico aqui. Já tentei resetar, igual eu vi no site aí, de apertar mudo, power, mas nada, nada, nada. Então eu vou subir esse vídeo aí pedindo ajuda, hein? Porque eu subi um vídeo das Américas S1007 aí, então as dicas ajudou muito, né? Consertei um punhado de as Américas com dica de escrita. Agora vai subir essa caixinha aqui, eu não achei o defeito, não sei, nem imagino o que que possa ser. Medi alto-falante, medi tudo. Tá muda e não conecta, ela não aparece aqui, ó. Bluetooth dela não aparece aqui não, turma. Então, quem puder me ajudar mais nessa, eu fico agradecido. Só fica assim. Mas não conecta, não acho. Beleza? Quem já pegou um BOzinho desse e conseguiu resolver, me avisa. Um abraço aí pra todo mundo, turminha. E fui! Só liga, desliga, não faz barulho, não conecta. Tá difícil. Um abraço.